Primeira Crônicas, capítulo 1. Adão, Sete, Enos, Cainã, Maalalel, Jared, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé, Sem, Cã e Jafé. Os filhos de Jafé, Gomer, e Magog, e Madai, e Javã, e Tubal, e Meseque, e Tiras. E os filhos de Gomer, Askenais, e Rifate, e Togarma. E os filhos de Javã, Elisá, e Tarsis, Quitim, e Dodanim. Os filhos de Cã, Cuxi, e Misraim, e Pute e Canaã. E os filhos de Cuxi, Sebá, e Avilá, e Sabitá, e Raamá, e Sabitecá. E os filhos de Raamá eram Sabá e Dedã. E Cuxi gerou Nimrode. Ele começou a ser poderoso sobre a terra. E Misraim gerou os Ludeus, e os Anameus, e os Leabeus, e os Naftueus. E os Patruzeus, e os Caslueus, dos quais vieram os Filisteus, e os Caftoreus. E Canaã gerou Sidom, o seu primogênito, e Et. Os Jebuseus também, e os Amorreus, e os Girgazeus. E os Eveus, e os Arqueus, e os Sineus. E os Arvadeus, e os Emareus, e os Amateus. Os filhos de Sem, Elão, e Assur, e Arfaxade, e Lude, e Arã, e Uz, e U, e Jéter e Meseque. E Arfaxade gerou a Selá, e Selá gerou Éber. E a Éber nasceram 2 filhos. O nome de um era Peleg, porque nos seus dias a terra foi dividida, e o nome do seu irmão era Joctã. E Joctã gerou Almodá, e Selefe, e Azarmavé, e Gerá. E a Adorão, e Uzal, e Dicla. E Ebal, e Abimael, e Sabá. E Ofir, e Avilá, e Ajobabe. Todos estes foram os filhos de Joctã: Sem, Arfaxade, Selá, Éber, Peleg, Reu, Serug, Naur, Tera, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão, Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael, Nebaiote, depois Quedar, e Adeel e Mibsão, Misma, e Dumá, Massá, Hadade e Temá, Getur, Nafis e Quedemá. Estes são os filhos de Ismael. Ora, os filhos de Quetura, concubina de Abraão. Ela deu à luz Inrã, e Jocsã, e Medã, e Midian, e Isbaque, e Assuá. E os filhos de Jocsã, Sabá e Dedã. E os filhos de Midian, Efá, e Éfer, e Enoque, e Abida, e Elda. Todos estes são os filhos de Quetura. E Abraão gerou Isaque. Os filhos de Isaque, Esaú e Israel. Os filhos de Esaú, Elifaz, Reuel, e Jeus, e Jalão, e Corá. Os filhos de Elifaz, Temã, e Omar, Zefi e Gaetã, Kenais, e Timna, e Amaleque. E filhos de Reuel, Naate, Zerá, Samá e Mizá. E os filhos de Seir, Lotã, e Sobal, e Zibeão, e Aná, e Dizon, e Ezer, e Dizã. E os filhos de Lotã, Hori e Omã, e Timna era irmã de Lotã. Os filhos de Sobal, Aliã, e Manaate, e Ebal, Cefo, e Onã. E os filhos de Zibeão eram Aías e Aná. Os filhos de Aná, Dizon. E os filhos de Dizon, Anrão, e Isbã, e Itrã, e Querã. Os filhos de Ezer, Bilã, e Zaavã, e Jaacã. Os filhos de Dizã, Uz e Arã. Ora, estes são os reis que reinaram na terra de Edom antes que qualquer rei reinasse sobre os filhos de Israel. Belá, o filho de Beor, e o nome da sua cidade era Dinabá. E morreu Belá e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá de Bosra. E morreu Jobabe e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. E morreu Uzão e reinou em seu lugar Hadade, filho de Bedade, o qual feriu Midian no campo de Moabe, e o nome da sua cidade era Avite. E morreu Hadade e reinou em seu lugar Samlá, de Masreca. E morreu Samlá e reinou em seu lugar Saul, de Reubote próximo ao rio. E morreu Saul e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Acbor. E morreu Baal-Anã e reinou em seu lugar Hadade. E o nome da sua cidade era Paí, e o nome da sua esposa era Meetabel, filha de Matrede, filha de Misaabe. Hadade também morreu. E os sheiques de Edom eram o sheique Timna, o sheique Alva, o sheique Getete, o sheique Olibama, o sheique Elá, o sheique Pinom, o sheique Kenais, o sheique Temã, o sheique Mibzar, o sheique Magdiel, o sheique Irão. Estes são os sheiques de Edom.